Segura a coara, menino, da noite. Cama não, isso é morta. Era ele, era? Não, ela, moça, mais. Uau, é! Ski! Ski! Pega ele, mãe! Ski! Deixa a bolsa aí, mano, deixa a bolsa aí. Vem aqui, ó. Tá aqui, menino, tá aqui, viu? Espera, mãe. Espera aí. Dá se dacha na casa. Sai, aí, peraí, peraí, sai. Peraí, peraí. Sai. Não viu o que aqui? Arrasa. Ah, tá cavando bem, ela tá usando cavalo. Deixa eu ver, deixa eu ver. Pode dar, não morre não, é mão assim, mano. Deixa eu ver, mano, deixa eu ver. Tá cavando. Tá?